Tocando um som agora, a música que eu inventei, vai complicar tudo na sua cabeça. Eu que entrei no poço, depois de sair de outro, eu quis sair do poço, e depois entrei de outro. Meu microfone virou um pedaço de osso, e eu quis sair do poço, tropecei, caí em outro, tropecei, caí em outro. Mas é um esquema mais formal, assim, embora não seja meio tortas, Foi eu quem caí, Barulho. Entrou uma parte, o que é? Vou jogar pra cima. Eu quis sair do poço, e entrei em outro. Se você ouviu isso até o final, fala pro Lebon, você vai ganhar. Um quadro feito por ele, se você tá conversando no cloud, fale o número 4, 12, para o Lebon, se você vai lá você não sabe de nada, Zé do Poço também não, Zé do Poço. A mulher da boleia e faltando os dentes, tinha boleia. Irritante, cara. 5, 12, 20. Se você ouviu a mensagem que eu deixei, venha falar comigo. Cara, se você ouviu a mensagem que eu deixei, comunica comigo que isso é verdade, totalmente verdade. Obrigado por nada.